não brinque com os vermes. Na verdade, eu sou coloproctologista, sou especialista dessa parte intestinal e digestiva. Porém, essa orientação eu digo que todos os médicos têm que dar para os seus pacientes. Vamos parar de achar que é só a criança que tem que se desverminar. Todos os adultos temos que nos desverminar uma vez no ano com um bom vermífugo. E na verdade, quem lida muito com zona rural ou lida muito com pets, animais de estimação, tem que ser duas vezes no ano. Muitas pessoas estão com cansaço, que é o termo técnico, astenia, estão com avitaminose, problemas de não absorver vitaminas, estão até mesmo com problemas de esquecimento, falta de memória, problemas até mesmo na respiração, por não se desverminar. Então, na verdade, não precisa ficar fazendo um examezinho de fezes, EPF em três amostras, como tudo que é médico pede, você tem que se desverminar. Ah, doutor Fernando Lemos, com qual vermífugo é bom se desverminar? Eu poderia citar vários. Eu vou citar um bem comum que eu gosto, que é o albendazol 400 mg. Muitas pessoas acham que é dose única. Não é. Ele tem que ser usado corrido por 5 dias seguidos, né? Tem alguns que são mastigáveis, outros são via oral. Isso você tem que ver ali na caixinha mesmo, vai dizer mastigável. É um remédio excelente. A nitazoxanida, né? Que é muito conhecida. Tem marcas Anita, tem a marca Tanísia, Azox. Que você usa dois por dia após café e janta por 3 dias, só não pode ficar preocupado que a urina fica um pouco esverdeada. Também é um tratamento bastante adequado. Porém, você tem que você e a sua casa se desverminar. Cada vez mais o estudo está mostrando doenças de vias biliares, doenças cerebrais, doenças pulmonares, apenas por pessoas que não se desverminam, porque os médicos não orientam. Quantas vezes você come num restaurante e come salada? Come comidas, apertos de mão, coloca a mão na boca, e você está carregando vermes para dentro do teu organismo. E isso aí não tem como você saber se ele vai ficar silencioso, que eu já ouvi alguns colegas dizendo isso aqui, não vai ser patógeno para o teu organismo. Não brinque com isso. Se desvermine é a dica do especialista.